resgatar o protagonismo nas belas artes na cidade, abrindo seus espaços para apresentações de vários grupos artísticos de Joinville e também do Brasil. Douglas, como que está o processo para manter este prédio inaugurado em 1930 e um dos cartões postais de Joinville? Bem, o processo é lento, né? O prédio vem se mantendo, vem se reestruturando culturalmente. A Harmonia Lira, nos últimos tempos, vem sediando diversos eventos, né? Bailes de formatura, eventos da CIGE, festas de casamento. E nos últimos 2 anos, através do Dr. Álvaro Calduro, nós estamos trabalhando nesse processo de renascimento cultural, né, da Sociedade Harmonia Lira, que sempre foi sua vocação natural, né? Então, com projetos como Interlúdio, Noite das Artes, como sede da Orquestra Cidade de Joinville. Então, são eventos que estão movimentando a comunidade, né? Tivemos um evento no passado muito legal também com a Camerata Florianópolis, Camerata Joinville, Camerata Dona Francisca, onde nós conseguimos trazer as crianças das escolas para cá. Então, são eventos assim que estão dando continuidade a esse renascimento. E a gente acredita que também com um pouco, não só do investimento público, mas do poder privado, a Harmonia Lira vai se tornar um ponto muito importante da cultura da cidade. E esses eventos, como que é divulgado? Como que as pessoas elas podem ficar sabendo desses eventos aqui? Perfeitamente. Através da nossa secretaria, né, a nossa secretária Rosita, em atendimento comercial, através da fanpage da Harmonia Lira, né? E nos sites de divulgação, no Facebook, né? Isso sempre está sendo sempre abastecido com muitas informações. Vocês estão com esse objetivo, né, de renovação aqui, mas quais são os planos futuros? Bem, os planos futuros que a gente possa criar na própria Harmonia Lira uma camerata, né? Um sonho do Dr. Álvaro. A gente também tem interesse em ter um coro, ou seja, nós queremos, por um futuro, talvez daqui a 5, 10 anos, ter uma estrutura dentro da Harmonia Lira como se fosse um teatro, para que a Harmonia Lira possa bancar suas produções, né? E, obviamente, sempre fazer projetos dedicados à comunidade e, especialmente, às crianças, né? Às escolas, para que as escolas possam fazer parte, porque é uma semente que você está plantando, né? Então, isso é muito importante para que a arte possa, através das gerações, sempre, cada vez mais, né, ganhar espaço. Quais são as programações que tem já programadas para 2016? Pois não, então temos o lançamento do Interlúdio, agora na próxima semana, né, dia 15. Temos também a Noite das Artes, que está prevista para o dia 31 de maio. Esse ano nós vamos homenagear o grande maestro Tibor Reisnert. Temos também eventos da orquestra Cidade de Joinville, que no segundo semestre tenho certeza que vai estar presente com a gente. Nós temos também um evento que foi realizado em parceria com o Festival de Dança de Joinville, né? Que é a Noite da Dança aqui na Harmonia Lira, que foi um evento muito legal. Nós temos também uma gala lírica que deve acontecer em setembro, né? Então a gente está propiciando ao público as mais diversas formações. Então, Douglas, agora eu queria que você mostrasse para as pessoas o que vocês estão fazendo, uma amostra, uma pequena apresentação do que vocês vão fazer nesses próximos eventos aqui da Harmonia Lira. Interrapito al suon della tua voce, lungamente sognai. Terra, ogni affanno, ogni croce, in quel giorno scordai. Torna, caro ideale, torna un istante a sorridere. Dermi ancora, io me risplenderà nel tuo sembiante.